Fala, galerinha! Eu quero que vocês gravem essa data, dia 27 de junho. 27 de junho, um domingo, tem concurso de bolsas Zenit. Bolsas de 100%, bolsas de 50%, além de vários outros descontos. Mas deem uma grande novidade nessas bolsas de 50%. Vai ter uma delas que você vai poder concorrer para receber dinheiro para poder estudar no Zenit. Bolsa de 50% e ainda vai receber uma ajuda de custo de permanência e você vai ser um monitor dentro das nossas turmas. Então, galera, vem para aqui, faz o concurso de bolsas, porque no Intensivo Zenit o curso passa rápido e você também.